Eu vou partir da fala do Aldo Pária. Né? Acho que é por aí que a gente está, né? E eu acho que isso é mais relevante ainda ter, no começo de novembro, a COP26, né? E uma COP diferente das outras. Eu acho que ela vai ser tão relevante quanto foi a COP de Paris, né? Quando foi feito o Acordo de Paris. E por que que essa COP vai ser relevante? Porque os grandes países do mundo estão alinhados, né? Nesse momento, com Biden nos Estados Unidos, com Xi Jinping na China, com a União Europeia, as grandes forças globais, aqueles que mais são responsáveis pelas emissões globais, né? Que é Estados Unidos, Europa e China, estarão do mesmo lado, pressionando por metas, né? É isso que vai se discutir lá na COP. E, infelizmente, o Brasil entra com uma posição fragilizada que até agora a gente nem sabe qual que é. E não há uma concordância sequer entre os ministérios, etc., em relação ao que será levado pelo país. E tudo indica que nós vamos sair de uma visão focada em energia, que é o grande problema. O grande problema das emissões é energia. 73% das emissões vem de transporte e energia. E nessa área o Brasil é solução, sempre foi solução, né? Seja experiência histórica com hidroeletricidade, né? Que é água, depois com a experiência nossa de biocombustíveis e biomassa desde os anos 70, num nível que nenhum outro país atingiu. Nenhum país faz 27% de etanol na gasolina, biodiesel, biomassa, cogeração, como a gente faz. E mais recentemente, o que o Brasil está fazendo, eu estou acompanhando de perto, a revolução da eólica e principalmente da solar, né? Então, sol, vento, água e biomassa são metade da nossa matriz energética, né? E nessa área a gente é solução comprovada, mas agora a gente vai ser atacado pelo lado das emissões da agricultura e do desmatamento. E vamos ser fortemente atacados, É o inverso do desejável. né? Aquilo que o Aldo falou, nós temos um elenco de coisas positivas para mostrar, mas o que vai predominar é o lado negativo. É o lado negativo. E em grande parte porque a gente tomou uma posição de confrontação com o mundo, né? Que é o que o Aldo falou, certo? Quem são nossos aliados hoje, né? Quem que estava do lado do discurso que o presidente Bolsonaro fez na ONU essa semana, certo? Então, eu acho que é isso que está faltando, né? O que tá faltando a tudo é que nós aqui nesse grupo, aqui no LID, nós sabemos que o Brasil tem um lado vilão. O lado vilão é a ilegalidade, certo? A ilegalidade existe. Nós estamos desmatando 1 milhão de hectares por ano. Nós já desmatamos no passado 3 milhões de hectares por ano. E no começo dos anos 2000, esse número caiu de 3 a 500 mil hectares por ano. Portanto, a gente chegou a reduzir em 80% o desmatamento. Neste século, durante 8 anos, nós reduzimos o desmatamento em 80%. Portanto, não é impossível fazer isso. Precisa de comando e controle. Precisa de regularização fundiária na região norte, que é um caos fundiário desde sempre. E precisa implantar o Código Florestal. Certo? São essas coisas. Essa é a lição de casa que nós não fizemos e que permitem que ainda exista um desmatamento de 1 milhão de hectares por ano, que já foi 3 vezes maior, mas nesse momento ele está no foco, né? Ou seja, as soluções estão só na nossa Na mão. mão dos brasileiros. Só. Exatamente. Exatamente. Acho que esse que é o ponto, né? Quer dizer, quando a gente escreveu artigos, Roberto, falando do combate à ilegalidade, eu também pelos jornais, nós fomos bastante criticados, né, Roberto, pelos próprios pessoas do agro, como se nós estivéssemos jogando contra o agro. O agro tem um lado solução maravilhoso. Não preciso dizer para vocês, tudo que nós fizemos em termos de duas safras, plantio direto, integração lavoura-pecuária, bioenergia, código florestal, plano ABC e tantas coisas mais. Quando a gente se compara com a França, por exemplo, o presidente Macron, recentemente o ministro do lado do Macron, atacou o Brasil
dizendo que não vai mais comprar soja do Brasil. A França vai produzir 2,5 toneladas de soja por hectare. A gente produz 3,5 de soja e mais 5 de milho no mesmo hectare. Portanto, a gente faz 10 toneladas, 9, 10 toneladas por hectare no Brasil. Isso nenhum país temperado fará. E isso é a base de você trazer uma agenda positiva para a questão da mudança do clima. Mas o lado solução do Brasil desaparece lá fora. E o que aparece é a Amazônia. Hoje, mais do que samba, mais do que futebol, quer dizer, o assunto mais falado de Brasil no mundo é a Amazônia. E cabe aos brasileiros, obviamente, em primeiro lugar, cuidarem de resolver o problema, que é um problema nacional, um problema de comando e controle, é um problema de realização fundiária e é um problema de implantação do Código Florestal, certo? Infelizmente, aí está faltando uma liderança mais forte do governo, de um lado, e do outro lado, uma participação mais intensa do setor privado nesse processo, né? Me assusta um pouco que o agronegócio não esteja percebendo adequadamente, pelo seu lado privado, tudo o que precisa ser feito fora do Brasil. Porque uma coisa é a gente conversar sobre esse assunto nesse grupo, outra coisa é a gente estar fora, participando ativamente desses debates todos. E o Furlan sabe disso, Roberto, e eu, que quando se trata de estar nos fóruns internacionais falando inglês, presente, ativo, indo a todas as reuniões, são poucos os brasileiros que fazem isso. Quantas entidades brasileiras estão fora do Brasil hoje? Entidades do agro. Né? Lá no meu tempo de Única, a Única fez um trabalho lá nos Estados Unidos e Europa, agora está fazendo na Índia, etc. Mas não é nada. Né? A CNA, né? Mas ela foi primeiro lá com a Kátia, voltou para trás, agora vai retomar. Né? É muito tímido. Eu fiquei 5 anos na Ásia. Todos os eventos que eu ia, eu encontrava os australianos, os canadenses, os europeus, os americanos, os neozelandeses, os chilenos, os peruanos, os argentinos, com mais presença que o Brasil. Certo? Tirando as empresas brasileiras, multinacionais brasileiras que estão lá fora, o setor privado brasileiro não está fora do Brasil. Certo? Quantas pessoas do setor privado brasileiro estarão participando de eventos relevantes na COP26? Certo? Vai ter lá o painel, a área do Brasil, vai ter gente falando, mas não dá para ir para a COP para lá em português para brasileiro, né? Ou para falar inglês só para brasileiro. É preciso falar com pessoas de outros países o tempo todo. E a gente não tem essa estratégia bem montada, infelizmente, né? Eu acho que esse é um ponto muito relevante. O quanto o setor privado está ausente, né? A gente realmente vê que o governo está descoordenado. Essa é uma das áreas que o governo se descoordenou nos últimos anos, né? Inclusive posições às vezes divergentes, né? A própria ministra da Agricultura volta e meia tem que apagar incêndio feito pela comunicação do governo, como foi recentemente uma comunicação equivocada sobre o agricultor, armas e outras coisas que a gente vê todos os dias, né? Que não tem nada a ver com a realidade. Falta coordenação, mas falta também a presença do setor privado. Falta também o diálogo internacional, né? E uma coisa que eu acho que é muito importante nesse processo, e eu queria dizer uma coisa que eu acho que também é essencial. Nós nunca fomos tão essenciais para o mundo quando a gente fala de segurança alimentar. Certo? O que aconteceu depois da pandemia é absolutamente surpreendente. Né? Eu me lembro que nos primeiros meses, quando a gente viu que ninguém estava usando automóvel, etanol, ia sofrer, o algodão ia sofrer, porque as roupas, as flores, foi um desastre no primeiro ano. A gente imaginava que havia uma recessão no agro. E o que aconteceu não foi isso. O que aconteceu foi que os mercados continuaram firmes, a China comprando como nunca, até porque teve a peste suína, né? Os mercados em desenvolveram de um ano para outro 8%, 10%, 12%, alguns países, 1% a nossa exportação para lá. A nossa exportação lá para os ricos, para a Europa, caiu. Mas para os emergentes subiu. E por que subiu? Porque eles tiveram problema de aprovisionamento, de cadeia de suprimento.
tiveram outros problemas, como foi a peste suína. Os estoques já estão extremamente baixos, como nunca estiveram. Os governos deixaram de vir informação de estoque, como se fazia 20, 30 anos atrás. Hoje nós estamos muito mais vivendo a montanha-russa da oferta e demanda. Se tiver uma quebra de safra esse ano, de milho, por exemplo, né? Ou a próxima safra nossa aqui, o que vai acontecer com os preços? Né? A gente viu que esse ano, com uma seca que aconteceu e três geadas, o impacto que teve na agricultura, imagina se tivermos novamente esse problema. Então, nunca foi tão importante produzir e abastecer o mundo como foi 2021. Vai ser o melhor ano da exportação agrícola da história brasileira. Mas também deve ser um dos piores anos quando a gente fala de imagem. Certo? Por quê? Por causa dessa posição de pária que o Brasil, infelizmente, assumiu. Porque se nós não tivéssemos uma solução para esse problema, a gente poderia ser um pária, mas a gente sabe que é possível controlar o desmatamento ilegal, é possível implantar o Código Florestal, é possível fazer regulação fundiária, é possível avançar nos programas de baixo carbono, é possível avançar na matriz energética limpa, certo? Todas as, o que está acontecendo hoje, integração lavoura-pecuária, é fenomenal. Em que local do mundo que você pode ocupar o pasto como nós estamos ocupando? Os americanos não vão fazer isso. Os australianos não vão conseguir ocupar o pasto deles. Nós temos 175 milhões de hectares de pasto. 80 milhões de hectares de agricultura. É mais que o dobro a área de pasto. E já temos hoje 17 milhões de hectares de integração lavoura-pecuária e podemos chegar a 50 milhões de hectares. É fenomenal o crescimento que a agricultura pode ter sobre o pasto. E se a agricultura crescer no pasto, o próprio pasto melhora. Eu acho que a grande revolução dessa década vai ser pasto e boi. Como foi no passado, soja, milho, algodão e outros, e cana-de-açúcar. Pasto, boi e pecuária em geral, né, Luiz? Por causa de suínos e aves. Só que suínos e aves estão mais acoplados à revolução agrícola, né? E o boi é o que ficou mais para trás, né, Luiz? O boi virou o vilão. Mas o boi é vilão porque a gente não sabe contar a história do boi direito. Nós não sabemos nem quanto de pasto nós temos. Os números do pasto total brasileiro são altamente questionáveis. Os números da produtividade de carne por hectare são altamente questionáveis. E nós não chegamos ainda a uma métrica adequada para mostrar quanto de emissão você reduz quando intensifica a pastagem. Né? Nós estamos vendo a intensificação da pastagem acontecendo, a gente sabe que é possível ir para carne carbono neutro, mas esses números não são internacionalizados, não são ratificados. Né? Então, eu vejo por aí que existe aí uma grande possibilidade na área da pecuária, uma grande possibilidade na infraestrutura, que está melhorando visivelmente no Brasil. E, para fechar, eu queria dizer sobre algumas posturas que a gente tem tomado que me parecem erradas em comunicação. E eu vou ser muito sincero com vocês. Por exemplo, eu acho que a gente muitas vezes peca pela insistência no autoelogio. Certo? A gente sair pelo mundo inteiro e falar, nós somos os mais sustentáveis do mundo, nós somos os mais competitivos, né? Nós podemos ser as duas coisas, mas não somos nós que temos que dizer isso de nós mesmos. Certo? Nós temos que ter as pessoas, os porta-vozes que vão falar isso. Não é o governo brasileiro que tem que dizer isso. Não é o presidente Bolsonaro que tem que dizer isso. São pessoas fora do país, principalmente em inglês, que contem a nossa história. E a nossa posição de pária hoje nos coloca longe de pessoas que queiram contar a história do agrotropical brasileiro. Essa é a realidade. Pouca gente se aventura a falar do Brasil quando a gente se coloca numa posição de pária. Então, a gente precisa sair do autoelogio, a gente precisa sair da resposta chapa branca e ir para a resposta científica, certo? A resposta científica é a melhor
é o melhor caminho que existe, é o caminho que a maioria das ONGs segue hoje. Vocês podem ver que toda vez que sai um estudo, e acho que toda semana sai um estudo sobre qualquer coisa do Brasil e meio ambiente, sempre tem um estudo em inglês, sempre tem a Nature, sempre tem não sei o quê. Gostemos ou não, é assim que funciona, certo? Existe uma divulgação de dezenas de coisas que são feitas sobre o Brasil em inglês, que sai na mídia internacional, que tem repercussão global, certo? E aí, dentro do agro, a gente fica conversando nos nossos grupos de WhatsApp, falando, ah, esse número está errado, esse estudo está não sei o quê. Não adianta, certo? Nós temos que ser mais organizados para produzir esses números, para levar esses números para fora através da academia. O Roberto está fazendo isso na GV, nós vamos fazer lá no INSPER. Várias universidades, a Exalc, todo mundo tem que se envolver, Lavras e outras, tem que se envolver nesse processo de produção científica sobre o que é a agricultura tropical, como o Alisson, inclusive, deu já o exemplo para a gente. Muito mais gente deveria fazer, e fazer de forma mais organizada. Não podemos só basear as coisas em chapa branca. Não podemos dar respostas simplórias. O problema do Brasil não é o estoque de floresta que a gente tem, não é os 66% da área que é floresta. O problema é o fluxo hoje. O que o mundo quer saber é o que, que o Brasil está fazendo para controlar o desmatamento, que é 1 milhão de hectares, e que é ilegal. Essa que é a resposta que temos que levar para fora. Não falar, ah, nós temos mais floresta que qualquer um, os outros já desmataram, então a gente pode desmatar. Esse tipo de resposta não serve. E tem que fazer diálogo, certo? O párea, a gente vira párea quando não dialoga. Quando a gente dialoga, quando a gente forma uma coalizão de exportadores agrícolas, tem 20 países no mundo que estão no mesmo lado que a gente, procurando abertura de mercado, integração, etc. Precisamos nos unir a esses países, né, e aumentar a nossa presença internacional. Se tudo isso acontecer, eu acho que a imagem brasileira pode realmente melhorar muito. Muito obrigado, pessoal.